Saudações a todos, vamos iniciar mais uma aula dedicada a estudar a termodinâmica sob regime de equilíbrio térmico, tratando sobre o gás do tipo real por meio da equação de Van der Waals. Certo, então aqui vamos então, nós descobrimos uma função que está associada à curva BCD, onde C é o ponto crítico e ainda assim, e adicionalmente é ponto de máximo dessa curva tracejada, aqui representada por essa, vamos para esta expressão. Então vamos tentar obter as coordenadas do ponto crítico. Então, coordenadas do ponto crítico C. Exatamente esse ponto. Então, vamos calcular a derivada aplicada, o operador de derivada em relação ao volume aplicado sobre a função P associada à curva BCD. Então isso é derivada em relação ao volume aplicada sobre o primeiro termo, A dividido por volume elevado a expoente 2, menos aplicada a sua derivada em relação ao volume, aplicada sobre o segundo termo, aqui expoente 3. As constantes podem ser retiradas da atuação do operador de derivada por quanto considere-se ou por quanto consideremos, por quanto admitamos as regras estabelecidas, os conhecimentos ali introdutórios, princípios fundamentais no âmbito apresentados pela análise real, tais como o limite de uma constante e a própria constante, por consequência, a derivada de uma constante é igual a zero. Então aqui nós podemos escrever a derivada aplicada em relação ao volume sobre essa função associada à curva BCD. Então aqui nós temos a derivada de volume, derivada em relação ao volume aplicado sobre o volume elevado a menos 2 e menos 2AB, todos esses termos multiplicados, derivada aplicada em relação ao volume aplicada sobre o volume elevado a expoente menos 3. Então aqui nós temos aproximadamente A menos 2 dividido por volume ocupado pelo gás elevado a expoente 3, menos 2AB, menos 3 multiplicando, e aqui nós temos dividido pelo volume elevado a 4, ao expoente 4. Então isso é a derivada da pressão associada à curva BCD, isso aplicado em relação ao volume. Muito bem, vamos encerrar a aula nesse ponto e retomaremos oportunamente. Muito obrigado a todos.